Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, ações para você ter para sempre na carteira. Quais são essas ações? São ações boas, eu já vi aqui, inclusive eu tenho a gente trouxe algumas, eu tenho duas aqui na carteira que tem boa posição. Mas são ações, pessoal, de setores mais perenes, ações que a gente considera mais segura, ações que, vocês vão ver aqui a gente vai falar sobre isso, todo mundo precisa, precisa mesmo, tem uma aqui que o pessoal precisa muito. Inclusive, Ana, paga para ter e não quer usar. Nossa. Essa é a dica que nós vamos deixar aqui. É uma ação hum. de um setor que a gente paga todos os meses, mas a gente reza para não usar. Já sei, quanto. Então, mas eu não vou falar. Não eu, vai falar. Eu Deixa para eles. O final do vídeo. Então, turma, a gente trouxe aqui para vocês essas ações. Bom, não sei se vocês já ouviram falar, pessoal, no termo aristocratas lá fora. O que, que quer dizer? Quer dizer aquelas empresas, né? Claro que a gente não pode comparar o mercado Brasil o mercado dos Estados Unidos, Brasil, os Estados Unidos é mais forte. Mas quer dizer empresas que estão sempre ali pagando dividendos, são empresas mais consolidadas, né? Então, a, a gente está começando a ter essas empresas, falar sobre aristocratas aqui no Brasil. Então, pessoal, claro que a gente está falando aqui, né, dessas empresas, mas a gente sabe que o Brasil ainda tem muito o que crescer, tem muita oportunidade, sim. Mas o mercado financeiro americano é muito maior. O mercado lá é muito mais desenvolvido. A gente sabe disso. É o maior mercado do mundo. Fora isso, a gente tem três bolsas lá, né? Também. Aqui a gente tem uma só. Estão falando de uma outra. Então, vamos esperar. Mas a gente lá, a gente sabe que tem a Bolsa de Nova York, que é a mais antiga e a maior bolsa do mundo, né, gente? Fundada lá em 1792. Então, antes de falar o nome de algumas empresas aqui, eu quero falar para vocês. O que, que essas empresas de setor perene precisam ter, é, ou seja, o que, que é setor perene? aquela empresa que está num setor que, é aconteça o que acontecer, ela vai estar tá lá. Ela vai ser prioridade para ser utilizada para investimento é, no curto prazo, no longo prazo, enfim. Que é o caso, por exemplo, das elétricas, né? aqui no Brasil. É, não importa o que acontecer no país, vai ter demanda daquele tipo de serviço. E depois a gente tem que ver o quê? Cinco anos de dividendos recorrentes. Né? Elas precisam ter um histórico de pelo menos cinco anos é, de dividendos com, é, recorrentes e um caixa robusto. Isso é muito importante para uma empresa, seja aqui, seja lá fora, é muito importante. E por último ponto, para ser uma, considerada uma aristocrática, além de ser um setor perene, além de ser aquela empresa que tem pelo menos cinco anos de dividendo recorrente, ela precisa ser líder no setor de atuação. Então isso, pessoal, são, uh, são termos que a gente classifica as empresas aristocratas lá fora e que no Brasil esse termo já está chegando e a gente já está vendo empresas que têm esse tipo de esses tipos de pontos, fatores aí. Então, a primeira empresa que a gente vai trazer hoje é a BB Seguridade. BB Seguridade, gente, ela está numa, numa holding aí, ela é uma holding que atua em quatro setores: seguros, de vida. Habitacional, agrícola, aí ela atua num outro setor. Previdência, ela é um braço, ela, ela tem um braço do Banco do Brasil, capitalização e plano odontológico. Então ela tem uma demanda que é praticamente infinita. Foi o que eu falei, né, Renanzinho? A gente paga seguro para não usar. A gente não quer usar. É. A gente não quer usar. Ela tem um valor de mercado hoje, pessoal, na Bolsa, de 66,22 bilhões e tem um patrimônio avaliado em 12 bilhões de reais aproximadamente. Nos últimos 12 meses, ela teve um lucro aqui de 8,14 bilhões. Vamos dar uma olhada na BB Seguridade, que inclusive eu tenho uma boa posição na minha carteira. Vamos olhar aqui no investidor 10, a gente vê a, a empresa entregou dividend de acima de 8%, ou seja, rendimento nos últimos 12 meses, de 8,64%. A gente vê que ela varia para cima, nos últimos 12 meses, 14,28%. O PL dela é excelente, 8,14%. Ou seja, você demoraria aproximadamente oito anos para ter o seu investimento de volta no bolso. Vamos dar uma olhada em algumas informações da empresa. Olha lá, dívida líquida sobre o é, sobre patrimônio negativo, ou seja, empresa super redonda, né? não, não tem dívida ali, ó, dívida líquida sobre bit, negativa também. A empresa é muito redondinha, tem caixa para um raso de vezes de curto prazo, que é a liquidez recorrente aqui, né? 1,73%. E aí, olha a nota que ela recebe: 9, perdão, 8 de 10, né? Ela tem mais de cinco anos de bolsa, ela teve lucro nos últimos cinco anos, ela tem ROE acima de 10%, tem liquidez, que é importante, é negociável, acima de 2 milhões a liquidez diária, né? Então a gente vê que é uma empresa que nunca deu prejuízo, tudo isso é muito importante. E a gente vê os dividendos, olha lá, tá aqui o atual, 8,64%, e. O médio em cinco anos, 6,87. Está sempre pagando. Olha a barrinha azul, né? Alguns momentos paga mais. O atual, ainda pagando. e 2023, pagou bastante. Mas continua pagando. E isso é muito positivo para os investidores. Volta para cá. Carol, você investe em BB Seguridade? Sim, eu invisto. Gosto da empresa. Como eu falei, ainda ela tem ali o Banco do Brasil. Né? Ela é um braço do Banco do Brasil, que é um excelente banco. Então, para mim, é uma baita empresa, um setor perene. Empresa pra mim, que eu também. Vou levar que nem um bebezinho, Renan. É, no o colo jogador. assim, ó. Um show vou levar até. É que nem o Palmeiras, eu vou levar pro resto da vida. Se me o Palmeiras, Ixi. você realmente vai levar. Você vai levar Ixi. até o final. Tem um time aí. Bom, mudar o assunto, né? Que senão o tem... Vamos mudar o assunto. Próxima empresa, pessoal, muita gente me pergunta dela. E eu trouxe ela aqui. É a Sanepar. A Sanepar é a companhia de saneamento do Paraná, pessoal. Olha lá, ela é, ela é responsável pelo fornecimento de água tratada para 345 municípios no estado do Paraná e um em Santa Catarina. Sanepar tem dedo do Estado? Tem, é bom a gente saber. Porém, é uma empresa que tem, tá redonda, os indicadores dela estão redondos. Em 2020, com a pandemia, muita gente falou, vou vender. Mas por quê? Ah, a Sanepar tá mal. Pessoal, a Sanepar sempre, ela foi lá e criou uma nuvem, Renan para cair água para não ficar a cidade sem água. Olha o que eles pensaram, criar uma nuvem para chover. Pessoal, eu soube essa tecnologia lá em Dubai. Então, você ver que é uma empresa que tem tecnologia, tem tecnologia, e não está atrasada no mundo, Isso não está é atrasada também. e outra coisa, ela está num setor perene que é saneamento, infelizmente precário no Brasil, não é o que a gente gostaria, mas é. E ela tem uma chance de crescer porque o saneamento ainda tem muito que crescer, né? Olha lá, recentemente trouxe essa informação. Em junho de 2024, a Sanepar foi eleita a melhor empresa de saneamento do mundo e recebeu o prêmio Campeões do, do UDS6, né? Promovido pela Global Water Intelligence. Então, ela ganhou um baita prêmio, foi eleita a melhor empresa de saneamento do mundo num prêmio importante, quer dizer, uma baita empresa redondinha, valor de mercado dela 7,86 bilhões e tem ali um patrimônio avaliado mais 10,12 bilhões. Vamos dar uma olhada aqui nos indicadores, a gente vê aqui SAP4, Sanepar. O PVP ainda com desconto, abaixo de 1, em 0,83, quase 20% de desconto, mas ela varia para cima, olha lá, 32,99% na data de hoje. Tá barata, mas está subindo. Outro ponto, olha a cotação, R$ 5,55. Gente, hoje com R$6,00 você compra uma, uma ação da Sunipar. Ah, não dá para entrar na bolsa com R$10,00? Dá, meu amor, Tá aqui. E aí ela ainda entrega dividendo, entregou o dividendo recorrente. E, e o Yield ali nos 12 meses, nos últimos 12 meses, 5,13%. A gente vê alguns indicadores, olha a margem líquida, acima de 10% eu gosto, 23,91%. A gente vê aqui o ROI, 15,44%, acima de 10% eu gosto. Dívida líquida sobre a Bit, até 3, a gente considera ok, tá em 1,53. Dívida super equilibrada. É uma empresa, pessoal, que se você estudar os indicadores aqui com tranquilidade, você vê que ela é uma empresa que tá super saudável financeiramente. Olha a nota dela, né? 8 de 10. Empresa nunca deu prejuízo, que é excelente. A empresa tem lucro aí nos últimos 5 anos. Tem um ROI acima de 10, que é importante. E olha os dividendos da Sanepar, a gente vê aqui, né? Ela sempre paga, é recorrente nos últimos cinco anos. Olha a barrinha azul que a gente vê aqui, né? Tem que ter calma. Ah, mas a empresa volta pra cá, mas a empresa vai quebrar, a Sanepar vai quebrar, não vale mais a pena. Pessoal, eu tô comprando. Para mim tá barata. Ainda tá descontado. Eu tenho carteira? Tenho. E vou comprar se venderem? Vou. Vai lá, bobo e boba, né, Renan? Vende quem gente compra. Olha. A gente vai pegar baita empresa. empresa me perguntaram se eu ia vender. Falei, Deus me livre, essa aqui também é bebezinho da minha carteira. Vai comigo até o final. E aí, pessoal, nós temos um presente. Mas antes, eu queria te fazer uma pergunta. Porque muita gente fala da Sanepar. Você investe na Sanepar? O que você acha da empresa? Vale a pena? Não vale? Sanepar especificamente, coloca aqui embaixo: você investe? Criatura? de olho, tem oportunidades na bolsa, vai com tranquilidade, com segurança. Lembra, a bolsa de valores a longo prazo é sim um baita investimento, tá bom? Mas não é recomendação de compra. Vamos lá para a próxima empresa, o Banco Itaú. Gente, o Banco Itaú é gigante, né? É um banco que completa 100 anos em 2024, é o maior banco privado do Brasil, é a marca mais valiosa da América Latina. Né, avaliado em 8,7 bilhões de dólares, ou seja, um baita banco. É, tem, tem financiamento, tem empréstimo, ganha dinheiro para pessoa física e jurídica. Então, quer dizer, sabe fazer dinheiro. É um banco completo, universal, a gente sabe, a gente conhece o banco Itaú. E o setor de banco, pessoal, é um setor perene. É um setor considerado um bom pagador de dividendos. É um setor que tem uma demanda assim muito grande. Dificilmente pode acontecer, pode acontecer. A gente teve uma crise lá do subprime, os bancos quebraram, mas é muito difícil, na minha visão, o banco Itaú quebrar. Tá, turma, é um baita banco. Vamos dar uma olhada em alguns indicadores aqui? Tube 4, olha o que, que a gente vê, né? Dividende de entregue recorrente 7,14 por A gente vê um PL excelente 9,07. A cotação hoje, aproximadamente R$ centavos e aí a gente vê aqui alguns indicadores, né? O ROI do Banco Itaú acima de 10%, 19,17%. A empresa tem crescimento nos últimos 5 anos de receita, 10,46%. E aí vamos dar uma olhada aqui no checklist do Buy and Hold. Olha o Banco Itaú aqui, tirando nota 8 de 10%, né, gente? É uma empresa com mais de 5 anos de bolsa. Ela tem lucro nos últimos 5 anos. A empresa possui ROI. Acima de 10%, ela nunca deu prejuízo, que é super importante. É uma empresa muito bem avaliada. Banco Itaú, gigante, né, pessoal? Não tem o que falar, a gente vê aqui o histórico também de dividendos. Olha ela, mesmo com a pandemia, que foi difícil, ela continuou pagando menos, sim, mas pagando. E agora, olha o atual, como já sobe nos últimos cinco anos, olha como já está subindo, né? Teve um lucro absurdo. E agora já vem subindo o pagamento de dividendos. E a última empresa, pessoal, volta para cá que eu vou falar hoje, é uma empresa que é uma queridinha na minha carteira que eu tenho e gosto muito, que é a Taesa. Pessoal, a Taesa ela faz transmissão de energia elétrica, a energia já é perene. Transmissão, então, é um filé mignon. É um setor que todo mundo precisa e é o setor que menos gasta dentro do setor de energia elétrica. Então, pessoal, na minha opinião, ela tem uma demanda infinita. Aconteça o que acontecer, a energia elétrica ela é necessária, né? E as pessoas priorizam e vão continuar priorizando. Então, ela é uma gigante, tá, do setor. Olha lá, ela tá ali, ela tem um valor de mercado de 11,92 bilhões e tem um patrimônio de 7,06 bilhões. Vamos dar uma olhada nos indicadores. A gente vê aqui Taesa, investidor 10, a cotação hoje está e 4, 11,58 aproximadamente. A gente vê um PL excelente de 8,83%. PVP mostrando que ela está um pouco cara. Eu não compraria agora a Taesa, está em 1,70%. Mas sim, tem. Não estou comprando, mas acho muito boa empresa. Dividendo entregou lá, recorrente, um dividendo muito bom de 10,72% nos últimos 12 meses. Olha lá. E alguns indicadores. A gente vê uma margem líquida acima de 10%, excelente, 39,85%. A gente vê aqui a um ROI de 19,20%. A gente vê que ela tem uma liquidez corrente, né, de, acima de 1, para um razo de dívidas de curto prazo de 1,26. Você vai ver a dívida líquida sobre da volta para cá em 3,73, acima de 3, que a gente fala, opa, né, fica naquele sinal vermelho, mas as elétricas, pessoal, a gente olha com mais atenção, porque elas operam abancadas. avancadas. Elas podem operar com mais Alavancagem, porque elas têm contratos longos então, e mais previsíveis. Então, às vezes, elas alavancam um pouco para fazer algum investimento, e depois elas têm como se garantir, né, entre aspas, para o futuro. Então, tá acima? tá, está com dívida? tá, Opera alavancada, mas é uma elétrica. Então, muito mais tranquilo esse, esse indicador. A gente olha com mais cautela quando se trata de setor de energia elétrica. A gente vê a nota, está aí na tela, nota 8 de 10 também, excelente. A empresa com uma nota muito positiva. E aí a gente vê os dividendos nos últimos cinco anos. Olha lá, ela paga, né a barra azul a gente vê aqui. Em 2023 ela pagou menos, mas já está voltando atual a pagar. Então a gente vê que é uma empresa uma empresa que tem dividendos recorrentes. Volta para cá. Então essas foram as empresas que a gente trouxe hoje. Das quatro, eu tenho três. Eu só não tenho o Banco Itaú. É um ótimo banco, tá pessoal? Mas pelo fato de investir em Itaúsa. Agora, eu não vendo essas empresas nunca mais. Eu, Carol, tá bom, turma? Eu vou deixar para longo prazo para minha aposentadoria. São empresas que eu vou deixar para aposentadoria, invisto para a aposentadoria. E você? Qual é uma ação que você vai ter na sua aposentadoria? Que você vai deixar aí pros seus filhos, pros seus netos, né, Renan? Que você vai carregar para sempre. Vai até a minha aposentadoria. Aquela raça linda, linda de viver, dividendo tirando. linda, é aquela aquele dividendozinho que você vê ali, que você confia, você fala, ah, essa empresa aqui eu vou levar. Pessoal, vou deixar para vocês aqui um presente. É uma planilha. O que é essa planilha? É uma planilha da liberdade financeira. Você vai colocar ali na planilha quanto você precisa economizar hoje para ter uma aposentadoria, para ter uma renda passiva de 10 mil reais daqui dez 10 anos. De 10 mil reais aqui, 15 anos. Você é que vai mexer na planilha simples, automática. Você vai ver como vale a pena. É a planilha da sua aposentadoria, da sua liberdade financeira. Será que quando você precisa economizar agora, viu? A partir de hoje, vai valer muito a pena para você ter uma boa aposentadoria daqui 5, ou 10 anos. Vou deixar essa planilha para você gratuita. Tá bom, criatura? É gratuita, tá aqui. ó, É só clicar. No link que tá na descrição do vídeo. Vai lá e baixa a planilha. Certo, Renanzinho que é Alto? Agora tá certo. Por hoje é só? Um Então tá bom. Um beijo de luz, meus amores. Eu sempre falo, sempre falo. vou falar: vou, Brasil, que investe futuro, agradece. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.